Fala assim, Alan, elas estavam... É... Fala. Ai. Fala aí, pânico. Ai, tô cansado. Fala aí. Se tu falar, pode te encher o saco. Vai, fala aí, irmão. Caralho, que nojo. Como é que tem muito pelo dentro do teu nariz? Que nojo. Aí eu enfio o dedo dentro do nariz do Bruno. Primeiro que o dedo entra assim, tipo assim, sem dificuldade nenhuma. Depois lá dentro tem tanto pentelho que parece que é uma meleca grossa, mas quando saiu não tinha nada, era cabelo. Mas quando eu tiro meleca, sai um negócio enorme, cara. Eu consigo respirar. Fala aí. Alan, Eles estavam em cima do galho in the bosque. Não, fala com mais vontade. Eles estavam in the bosque when Alan and his software appeared and bat. De novo. Please. And his habitat and the rabbit inside the box appeared and a rabbit appeared and appeared and then made into the panic and bought software Eu juro que eu vou mandar isso pro pânico. rabbit habitat inside the tarjeta gramteta. Tchau. Bravo, Alec. Bravo, like in the Porsche, in the habitat, the rabbit. Kaprak, tak, tak. Kaprak, tak, tak. Finish. Eu tô tentando parar, mas não para. Marco.